cachorrinho. Tem uma galera dormindo ali. Tem uma galera dormindo na grama. Tem um moleque pendurado ali, quase caindo. Tem gente de patins. Tem um noia ali. É, tem um cara noiado ali. Nossa, aqui é totalmente aberto. Totalmente aberto. Vamos ver o que, que tem pra comprar. Você só não vai levar um tapa, porque eu tô com uma mão segurando o pau. Que pau?